bem-vindos ao Feminíssima Moda. E hoje, como vocês podem ver, eu estou toda de dourado. E é por aqui que a gente começa, porque nós vamos falar de Nerto. E chegaram as peças douradas. Chegaram. Ai, o que é isso, Bianca? Isso é tendência. Gente, são lindas. São. As saias lápis, como essa minha, não é, Bianca? A gente tem que mostrar aqui essa jaqueta. A gente tem uma saia lápis aqui pra mostrar. Tá. Essa é que tu tá usando. Não. Olhem o que é essa jaqueta. Tem que ter. Com piton. Não, ela é maravilhosa, né, Bianca? Ela tem toda ela dourada, sempre com detalhe em piton. A gente fez até uma por encomenda toda dourada, mas na loja estão com piton. Como é fábrica, quem quiser toda dourada, dá pra encomendar. Quem quiser toda de piton, dá pra encomendar também, não é? Mas o dourado, gente, é uma super tendência, não é? O metalizado, o dourado veio pra ficar. E assim, ó, dica de moda, ele não é usado só à noite. Durante o dia, tu pode largar ele com uma camisetinha, com uma camisa legal, com uma jaqueta jeans. Maravilhoso. Que ele fica sempre lindo, não é? E nessa tendência, temos a nossa bolsinha Bir, que agora chegou também essa, que tem um leve toque ouro. Tá com a beleza da pele, aparece uma troca aquilo que a gente gosta, mas tem esse douradinho pra gente seguir a tendência. Posso contar um segredo? Pode contar. Gente, aqui na Nerto a gente pode pagar em até 10 vezes. Isso é uma coisa que nem existe mais. Mas aqui a gente pode. Bom, chegaram muitos pompons coloridos que dão aquele charme a mais na bolsa. A gente pode usar um, pode usar muitos, daí fica a critério... A critério de quem usar. E a gente vicia nos pompons. Vicia, eu uso três. Cada dia eu escolho um diferente pra usar com o mesmo corpo. Tem que combinar, né? É um complemento do look. É, eu levei um vermelho daqui, então quando eu boto uma roupa assim mais basiquinha, eu boto aquele pompom vermelho que fica show. O que nós temos de novo, Bianca, essa semana? Nós temos essa jaqueta aqui, que é uma cabra texturizada. Olha que linda, nessa cor que a gente chama de tundra roxo. Ela tem leve estampada. É bem legal, porque quer sair do preto, perfeito. Claro. É uma outra cor que vai jogar também no verão agora. Uma peça pra sempre. Não é? Bom, além da saia dourada, claro que a gente já se apaixonou e muito, vieram as t-shirts brancas, que é um grande tem que ter, não é? Tem que ter. Não, e olhem o que é este vestido em pelica e piton. Tá um luxo. Obrigada. Um luxinho à parte. Esse aqui é o queridinho agora da Nerto. O nosso queridinho. Essa é a primeira cor de várias. Gente, esse aqui é todo recortado a laser. Ele pode ser usado como vestido, como sobrelegging, como um camisetão. Tu pode usar ele com o cinto que vem junto, não é? O cinto vem na peça, mas é opcional. É uma peça que tu joga mesmo, cara. Que tu aproveita, sobrelegging, vestido, bata, capa. O dia que tu se sente mais assim, ah, quero estar à vontade sem cinto, o dia que eu quero me marcar. Tá lindo, lindo. E no inverno, até fica legal também a gente botar aqueles vestidos por baixo, de lycra, aqueles com gola alta. Maravilhoso. Lindo, adorei. Né? Não, fica lindo. Fica maravilhoso. Pois é, isso e muito mais a gente encontra aqui na Nerto. A Nerto, que é fabricante, trabalha com valores de fábrica, aqui no Shopping Iguatemi, trabalha com couro legítimo, peles exóticas, a gente consegue assim, ó, peças maravilhosas, também peças por encomenda. Sim. Agora os acessórios, ó, já mostramos a natural semana passada, hoje estamos mostrando a dourada e aqui você pode parcelar em até 10 vezes, é muita coisa, né? É pra gente poder usar. Essa aqui eu posso dar o valor, né? Pode 10 dar. Vezes de 149,90. 149,90, ó, gente. Quem é que não pode ter uma bolsa de piton? Agora pode. Todo mundo pode. Aqui na Nerto pode, que fica no Shopping Iguatemi, no acesso J, no segundo piso, do lado, quase do lado da Champanharia Natalício. E a gente quer todo mundo aqui. She said, where do you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody.